Alexandre XRE300. Continuando aqui nosso passeio em Boa Viagem, Recife. Testando um novo ângulo de câmera, usando o GPS e o carregador veicular. Cara, gostei, ali no Parque Dona Lindu, bastante policiamento, tanto da Polícia Militar como da Guarda Municipal. Show de bola, viu? Segurança aqui, tá tranquilo, pode vir com a família. O cachorrinho. Piscou pra mim o cachorrinho. Ah, pô, viu? Boa Viagem fica aproximadamente uns 20 quilômetros de Camaragibe. O percurso é tranquilo. Trânsito, claro, trânsito da cidade grande, né? Passamos por vários bairros de Recife até chegar aqui. Em vários pontos aqui do calçadão de Boa Viagem tem equipamentos para ginástica. Engraçado, abriu aqui e fechou ali. Aqui é a Praça de Boa Viagem. Onde tem a igrejinha. Só semáforo fechado, só deve ser sincronizado. Com certeza. Não sei se eu adianto ou se eu atraso para poder pegar verde. Lá da frente tá vermelho, então vamos atrasar, né? E aí, na sua cidade tem semáforos sincronizados?
Aqui o limite é 60 por hora. E a Versys fica bastante econômica nessa velocidade, viu? Aqui em Recife tem esses pontos de aluguel de bicicletas. Em vários pontos. Você pode pegar em um ponto e deixar em outro. Isso aqui é uma legal. A mobilidade urbana. Sinal fechou de novo. Aí tem os pontos de alugar de bicicleta e tem também a ciclovia aqui em Boa Viagem. Lá no bairro do Recife tem ciclofaixa, aqui tem ciclovia. É separado dos carros, né? Tem uma divisória de concreto. E o próximo semáforo já fechou. Vou fazer o seguinte, aqui não tem espaço. Senão eu ficaria dar um tempo no verde para pegar a onda verde em vez de pegar a onda vermelha. Lá na frente tá vermelho. Você vai devagarinho aqui, que quando chegar lá, ele abre. Já abriu, mas os carros estão devagar lá na frente, né? Então saíram agora. O cara da picape adiantou, teve que frear. Eu tô economizando minhas pastilhas, que não são baratas. O sinal lá na frente tá vermelho, já piscou para abrir. Tem bastante carro lá, não adianta apressar. E aqui é a orla de Boa Viagem, Recife. Lá na frente, os semáforos estão tudo verde. Tô só esperando eu me aproximar para ficar vermelho. Pelo menos esse eu vou passar. Então, o primeiro fechou. Segundo, acho que ele vai esperar a gente chegar lá para poder fechar. Hoje eu tava gravando, tô gravando, né? Aí eu parei para fazer um time lapse. Ali na frente do Parque Dona Lindu.
Aí, quando fui pegar a bateria reserva, tava descarregada. Eu jurando que tinha carregado. Aí a sorte que eu levei um power bank. Aquele que lá no Instagram eu mostrei trocando a bateria dele, que a bateria original dele estava inchada. Aí eu peguei uma bateria velha de tablet. O tablet pifou, né? Ele deu problema na placa. E também a tela também já estava ruim, o touchscreen e tal. Não valia a pena mais consertar o tablet do meu sobrinho. Aí a mãe dele comprou outro tablet e aquele ela me deu a sucata. Aí eu aproveitei a bateria e coloquei nesse power bank. Não é lá essa grande bateria, né? Não tem essas capacidades todas, mas deu para carregar, para manter o time-lapse gravando durante mais de uma hora. Ainda a bateria alcançou 33%. Depois desliguei a câmera e ela carregou quase 100%. Não carregou porque eu não esperei, mas ainda tem carga no power bank. De 5 pontinhos ainda tinham 2. Aí eu tô conseguindo gravar novamente aqui. Se não, já tava com a câmera totalmente descarregada. Quem não sabe, as motos Kawasaki tem localizador de neutro no câmbio. Quando você parando em primeira, com a moto totalmente parada, você joga para cima e só entra o neutro, não vai entrar a segunda marcha. Fechar o vídeo aqui e amanhã a gente assiste. Você assiste o próximo vídeo, continuando aqui o passeio. Valeu!